O vestibular da UFSM é constituído em 80% pelo processo seletivo da Universidade e em 20% pelo Exame Nacional do Ensino Médio. O Enem não foi utilizado no vestibular de 2012 devido a problemas relacionados com a data de entrega das notas do exame para a UFSM. Neste ano, a Universidade aceitará o uso do Enem para compor o vestibular, desde que os prazos para a entrega das notas sejam cumpridos. A divulgação das notas do Enem está prevista para a primeira semana de janeiro. A universidade aceitará essas notas se elas forem publicadas para a instituição até o dia 27 de dezembro. Se isso não acontecer, o exame será excluído da prova do vestibular. A divulgação das notas do exame está prevista para a primeira semana de janeiro. A universidade ela usa só o score, vamos chamar assim de score bruto, que são as notas, ou melhor, a pontuação obtida. Nas quatro provas do Enem, sem a redação. A redação nós utilizamos a nossa. Então, isso vale 20% da nota. Repetindo, se a universidade tiver acesso no dia 27 de dezembro, será usado como 20% da nota. Foi prometido o Enem para a primeira semana de janeiro, mas essa, essa promessa, digamos assim, esse compromisso, melhor dito, é para a divulgação para os alunos. Nós esperamos. Que as instituições tenham acesso antes disso. Se a universidade não utilizar a nota do exame, a prova do vestibular será equivalente a 100% da nota. Mas o aluno que se preparou para o Enem ele, é um conhecimento que ele vai acumular e vai ser útil para ele, se não para a sua vida, mesmo até para o vestibular. Porque o Enem esse ano foi um pouco mais para o lado do conteúdo e a característica da nossa prova é conteúdo. Para quem realizou mais de um Enem nos anos anteriores, será utilizada a nota do último exame.